A Fundação Itaú Social, mantida pelo Banco Itaú, para estimular ações que promovam o bem-estar da sociedade, é uma das entidades que apoiam o CDCA, Centro de Desenvolvimento da Criança e do Adolescente. E a ajuda mais recente garantiu recursos para aquisição de materiais e equipamentos para as oficinas de artesanato e marcenaria. Veja na reportagem. O material adquirido através de doação da instituição financeira soma mais de 60 mil reais. O novo maquinário é destinado às oficinas de marcenaria e artesanato, a fim de preparar jovens do CDCA para inserção no mercado de trabalho. Vim para agregar, né, os valores e a parte profissional dos nossos adolescentes que está tanto aqui que eles estão aqui no artesanato como na marcenaria. E nós achamos isso interessante, que todos as máquinas que estão aqui era um sonho de ter, mas o nosso orçamento não estava tendo oportunidade de poder adquirir. Então hoje nós estamos e elas estão usufruindo com muita sabedoria, com muita criatividade. É isso que nós queremos. Essa parceria viabiliza a continuidade do projeto. Com certeza. Temos também maquinários que já vão ser instalados na marcenaria, aqui com máquinas assim bem sofisticadas, com tecnologias inovadoras. É isso que nós estamos. Nós estamos acompanhando o mercado atual. Nós trabalhamos sempre visando a formação do adolescente para o mercado de trabalho. É um trabalho que a prefeitura tem se dedicado ativamente nisto, mas o que vem de fora nos dando um reforço, como é a entidade do Itaú, isso nos ajuda bastante porque nós temos mais condição de reforçar o nosso trabalho junto à juventude, preparando para o início, para o trabalho, de uma forma que eles saiam daqui já com condição de assumir um emprego. Aqui na oficina de artesanato, as estudantes tomam contato com máquinas digitais. Basta escolher os comandos na máquina de costura e ela automaticamente realiza todo o trabalho de confecção do bordado. Vai dar um acabamento melhor no nosso trabalho, a gente pode fazer os bordados e você programa e ela faz o trabalho por nós. Ela acaba fazendo sozinha, a gente coloca o que a gente quer e ela faz sozinha. A estudante Alexia aprovou as novidades em maquinário que chegaram recentemente ao CDCA. Para quem navega facilmente na internet pelo celular, aprender a programar a máquina de costura é a tarefa para fazer de olhos fechados, diz a estudante. Nossa, eu achei uma beleza, porque a gente está tão acostumado a mexer com a tecnologia e agora até para costura tem. Achei muito legal. A doação foi oficializada em março deste ano e o processo de compra dos materiais finalizado recentemente. De acordo com o CDCA, o trabalho de inclusão social feito pela instituição foi decisivo para que essa demanda recebesse o apoio financeiro da Fundação Itaú Social.